Muita gente que mora por aqui me disse que esse é o melhor, o mais gostoso, o the best hambúrguer aqui em Orlando. A gente foi lá conferir então o BurgerFi. Não sei se ele vai tirar o título do Five Guys, que pra mim é o melhor sanduíche do planeta. E você vai conferir agora em mais um vídeo desse gordo aqui por 78 centavos. Roda a vinheta! O que a gente vai comer agora, Enzo? $43 aqui com bebida, comida e fritas. Agora vamos descobrir se o sabor do sanduíche é tudo isso mesmo, que é o mais importante. Galera, rolou uma certa comparação expectativa e realidade. A expectativa... O mesmo lanche aqui, realidade. Não sei, no quesito apresentação, eu confesso que eu esperava muito mais, porque o Five Guys, o lanche dos Five Guys, assim, é um sabor explodindo pra fora do hambúrguer. Aqui eu achei que a apresentação falhou. As batatas chegaram bonitinhas, ó. Batatinha, a cebolinha ali, gigante. Galera, vocês viram ali um monte de título deles pendurado ali, mas o que vale mesmo é a nossa opinião, porque se 30 centavos fala, é regra. Vamos fazer a nossa pesquisa. Rafaela? Eu gostei. Gostou? Mais que Five Guys? Mais Five Guys? Ok, temos um voto. Amor, Five Guys ou BurgerFi? Five Guys. O Enzo não conta que o Enzo tudo que é burger ele curte? E meu voto também vai no Five Guys. Então, pra comemorar... O gosto da carne, acho que eu prefiro do Five Guys. É. É que aqui é Angus, né? É. Não sei se eu gosto. Eu confesso que a apresentação falhou. E aí, o que, que eu vou fazer? Em comemoração ao Five Guys, que é mais barato do que aqui... Oi! Five Guys! Five Guys! Ele fica escolhendo dele. Five Guys, seu lindo, você vai ganhar um vídeo totalmente Five Guys. Você vai ganhar um vídeo especial todo pra você. Porque você tem o melhor hambúrguer, parabéns, salva de palmas pro Five Guys. E se você quiser um outro vídeo que a gente fez aí sobre comida, dá um clique aqui, ó, nesse vídeo que tá aparecendo, que é sobre o Cracker Barrel, que é comida mesmo, que a gente foi lá visitar, comida da vovó americana. É, a gente também teve vídeo aí mostrando a minha participação no Mundo Segundo os Brasileiros. O último vídeo, quem foi o último vídeo? Ah, foi um pouquinho sobre Black Friday, dicas sobre morar em Orlando, enfim. Estamos tentando fazer cada vez mais vídeos para vocês, beleza? Se você gostou, deixa seu like, compartilha, por favor, com seu amigão no Facebook, que ajuda bastante a gente. É, deixa seu comentário aí, a gente se vê em breve, valeu. Amoreco, mostra aqui a I4 nesse fim de tarde. Sabadão, todo mundo voltando para casa. E a gente se vê muito em breve aí, beleza, galera? Beijo pros meninos, aperto de mão nas meninas. E tchau. Tá, pessoal.